Em novembro de 1989, na região de Brecon Beacons, que é o nome de uma cordilheira localizada no país de Gales, que também dá nome ao Parque Nacional localizado nas cordilheiras, Janice e seus netos Cat, de 11 anos, e Tim, de 5, estavam viajando de carro pelas estradas da região. Ao passarem por Brecon Beacons, já era início da noite e o céu estava escuro. Janice estava dirigindo e Cat e Tim estavam no banco de trás. Enquanto os irmãos olhavam pela janela traseira do carro a paisagem, eles viram uma fileira de luzes coloridas no céu. As luzes estavam bem altas e distantes do veículo, mas chamaram a atenção dos jovens, que então alertaram sua avó sobre as luzes, que também conseguiu as ver. Enquanto eles viajavam, as luzes por diversas vezes se apagavam em um minuto e se acendiam no minuto seguinte, sempre em uma posição diferente no céu, evidenciando que as luzes provavelmente estavam se movendo lentamente e pareciam inclusive vir em direção ao carro. Janice ainda brincou com os netos, dizendo que eles estavam indo buscá-los, quando de repente o objeto surgiu bem próximo ao veículo e muito mais baixo. As testemunhas estimam que o OVNI estava somente cerca de 30 metros de altura do chão. Neste momento, era possível ver a fileira de luzes com muito mais clareza, dispostos em uma linha levemente curva. E apesar de não ser possível ver o objeto, as testemunhas acreditam que ele era em formato de disco, com o tamanho de cerca de duas casas. Naquele momento, Janice ficou maravilhada com a visão e resolveu parar o carro no acostamento para tirar uma foto. Quando Janice desceu para ir no porta-malas pegar a câmera, seus netos ficaram gritando e implorando para que ela voltasse ao carro. Estava muito escuro e a estrada estava vazia, e Janice não estava conseguindo configurar a câmera para um modo noturno. Então ela resolveu desistir e atender aos gritos dos netos, que pediam para que ela voltasse ao carro. Seguindo o percurso, eles não olharam mais para trás e não mais viram o objeto. Porém, um pouco mais à frente, na estrada, Janice conta que viu um clarão de luz branco azulado que iluminou as colinas que haviam logo à frente do veículo. O brilho durou cerca de 10 segundos até desaparecer, o que fez Janice descartar a possibilidade de ter sido um relâmpago. Além disso, o céu estava limpo e não havia nuvens de tempestade. Janice também teve a impressão de que, de alguma forma, o fenômeno estava ligado ao OVNI que eles haviam visto anteriormente. Como seus netos já estavam assustados, ela não comentou nada com eles e, por sorte, eles não viram o fenômeno. 19 anos depois, Simon Griffey, doutor em psicologia e professor universitário da Universidade de Cardiff, estava viajando pela mesma estrada em Brecon Beacons, juntamente com seu filho Jack. Os dois viram uma fileira de luzes coloridas pairando sobre as montanhas. Assim como no caso de Janice, Simon não ouviu nenhum som vindo do objeto e conseguia apenas ver as luzes. Outros dois carros que estavam passando pela estrada também pararam os veículos para observar o fenômeno. Simon conta que as luzes estavam altas no céu e eram um pouco menores do que a lua cheia. Eram cerca de 7 luzes enfileiradas e seu filho Jack conseguiu fotografar o fenômeno com seu celular. Mas, para a surpresa deles, o celular só conseguiu captar 3 das 7 luzes. O objeto depois se moveu para longe, desaparecendo de vista. A explicação dos céticos para o avistamento de Simon foi de que tratava-se de enormes lanternas feitas por mãos humanas que estavam apenas flutuando no céu. Para quem não sabe, a lanterna que os céticos se referiam neste caso são as lanternas voadoras, ou também chamadas de balão chinês, que são basicamente balões de papel que são movidos a ar quente gerado por uma vela ou outra chama. Este tipo de lanterna é muito comum em algumas culturas do mundo, mas se considerarmos que o incidente ocorreu em um parque nacional, uma área arborizada como Brecon Beacons, uma lanterna como essa não deveria estar ali, pois poderia e provavelmente iria causar um incêndio.
Ainda assim, existe a questão de que o avistamento durou vários minutos. As luzes pairaram no ar e depois se moveram todas juntas, como se pertencessem a um único objeto. Ou seja, essa explicação não se encaixava com aquilo que as testemunhas haviam visto e fotografado. Neste caso, temos dois incidentes idênticos, relatando a mesma coisa em datas completamente diferentes. As testemunhas de 89 e as de 2008 não se conheciam. Ambas as testemunhas também eram acostumadas a viajar por aquelas estradas e nunca haviam visto algo parecido e nunca mais voltaram a ver. Outra hipótese lançada por muitos céticos é de que seria algum tipo de aeronave experimental do governo britânico, já que a área de Brecon Beacons é frequentemente usada para treinamento militar da Força Aérea Britânica. Mas essa hipótese também cai por terra quando analisamos o fato de que o objeto, no incidente de 89, claramente se moveu em direção ao carro. Se fossem pilotos militares testando alguma tecnologia secreta, por que iriam se aproximar de um veículo na estrada, tendo em vista que o objetivo de um projeto secreto é de que ninguém saiba que ele existe? Além, é claro, da irresponsabilidade que seria chegar perto de civis com uma tecnologia experimental. Ambas as testemunhas, tanto de 89 quanto de 2008, também concordam de que o comportamento das luzes não era compatível com nenhum avião ou helicóptero conhecido. Outra possibilidade seria de que o fenômeno tratava-se de fogo fátuo. Para quem não sabe, o fogo fátuo são luzes que aparecem normalmente em regiões pantanosas ou onde há sepulturas. Isso porque ele é resultado de gases que são liberados quando um corpo orgânico entra em decomposição. Essas luzes normalmente podem alcançar até 2 a 3 metros de altura e liberam um som característico. Outro ponto importante é que quando alguma testemunha avista o fogo fátuo e sai correndo, esse deslocamento de ar, causado pela corrida da pessoa, transporta também os gases, dando a impressão de que aquela luminosidade está perseguindo a pessoa. Porém, aquilo que as testemunhas avistaram estava muito alto no céu e, no caso do incidente de 89, perdeu altitude e desceu até próximo do carro. Além de que, em ambos os casos, as testemunhas disseram que o fenômeno era completamente silencioso, o que são características que também não se encaixam nessa explicação. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.